Isso é. Mais três caminhonetes aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Baixa o vídeo, Zé. Espera aí, Deus. Baixa o vídeo. Que raro esse negócio. Eles estão parados na frente da PRF lá dando tiro. Estão atirando na frente da PRF. E a BR lá na frente está fechada. Não sei como é que vão fazer agora.